A estrutura de várias casas do bairro Estrela d'Alva, na região oeste de BH, ficou comprometida por causa de uma obra da Copasa. Os moradores fazem um apelo para que a companhia de saneamento corrija o problema. Os pedaços do muro estão pelo barranco, caindo aos poucos para dentro do córrego Cercadinho 1. Lá no alto, a casa de Gisele, que ela, marido e filhos tiveram que deixar em dezembro do ano passado, quando a obra desmoronou. A minha família está emprestada, né, na casa de cima, né, no lote. Tive que sair às pressas com meu bebê, com meu rapaz e com meu esposo, né, às pressas, porque até então, se eu tivesse em cima deste gabião, eu tinha estado soterrada. O laudo da Defesa Civil Municipal, emitido na época, mostra que a casa apresenta trincas e risco de desabar. A proprietária foi notificada a isolar a área, que também pode sofrer com erosão, deslizamento da encosta, inundação e precisa de reparos urgentes. O imóvel fica nos fundos do terreno de Dona Jovina, de 84 anos, avó de Gisele, casa que ela conta, lutou muito para conseguir pagar e tem todos os impostos em dia. Agora você vê a situação que ficou isso aqui, quando quer chover, eu fico pensando, meu Deus, se você descer tudo, me massagar aqui, ele nem vai ver, só Deus teria forte. Né? Vizinha da família, Cláudia vive no local há 28 anos e também teve problemas com o muro. A faxineira conta que tudo começou quando a Copasa canalizou a rede de esgoto na margem esquerda do córrego e construiu um muro de sustentação abaixo das casas. Em outubro de 2014, eles vieram, porque tinha caído tudo, né? Eles foram à minha casa, fizeram o muro de contenção, fizeram o meu muro que tinha caído. Aí quando foi em janeiro de 2015, caiu tudo. Tudo que eles fizeram caiu. Voltaram um ano depois, fizeram a obra em outubro. Em novembro caiu tudo novamente. Desde então eles não mexeram? Não mexeram mais, nem foram ver o que tinha acontecido. A nossa produção entrou em contato com a Copasa, que nos informou que a empresa já está contratando uma nova construtora para refazer as obras necessárias aqui para a recuperação do muro. A previsão para o início do procedimento é setembro, agora o próximo mês. Enquanto isso, pelo menos essa casa aqui, que é a casa da Gisele, vai continuar isolada. Eu ligo para a Copasa, eles têm as mesmas ressaltas. Olha, Gisele, não tem como eu fazer para você, sendo que está em ordem judicial. Não quero saber. Eles têm verba para isso e eu preciso disso aqui feito.